Jet Set. Oferecimento. O Boticário. Intense. Descubra-se a cada look. Shopping Miller, 30 anos. A tendência é brilhar. Renault Duster. Bem-vindo ao verdadeiro mundo SUV. Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Shopping Palladium. Completa sua vida. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Boa noite, Curitiba. Boa noite, Paraná. Estamos começando mais um Jet Set aqui pela CNT e pelo canal 20 da NET Curitiba. Entre os eventos que o programa vai mostrar hoje está o Festival O Boticário na Dança, que passou por Curitiba nesta semana. Mas antes, a gente mostra o badalado coquetel de lançamento da coleção Outono-Inverno 2013 da Bazar Fashion em comemoração ao Dia das Mães. O elegante evento aconteceu na tarde da última terça-feira, dia 7, na Maison Curitibana. Confiram. Olha, junto com a coleção Outono Inverno aqui da Bazar Fashion, em comemoração desse coquetel, em comemoração ao Dia das Mães, as joalherias aqui da Bazar também estão apresentando a sua coleção. Cada uma está apresentando a sua coleção para as mães. E as joias, a gente sabe que sempre mexem com tem um poder muito forte, né, de mexer com as mulheres. E aqui do meu lado, a Simone Porati Garcia, que é a gerente da Mona Lisa, que é a mais antiga das joalherias aqui na Bazar. O Corner tem o quê? Mais de 12 anos já, Simone? Por aí. Vai para 13 anos esse ano. E você está aqui desde o início? Desde, né, o começo. Portanto, você já conhece, assim, na palma da mão, o gosto das mulheres pelas joias? A gente vai descobrindo aos poucos, mas agora com esse tempo que a gente já está aqui, agora a gente já identifica. A gente vê a peça que chegou, e a gente já lembra da pessoa na hora, da cliente. Elas são todas muito especiais, todas as joias, e as clientes também, porque imediatamente a gente liga uma peça a outra pessoa. O que tem essa coleção? Elas têm um catálogo aqui, né? Do Dia das Mães, né? Exato, esse é o catálogo do Dia das Mães, é uma tradição da joalheria sempre lançar o catálogo próximo ao mês de maio, né? Justamente por causa dessa data. E dessa vez nós trouxemos uma coleção muito diferente, com turquesas, com medalhas de santas, Espírito Santo, tem muita coisa diferente. Aqui a gente tem duas peças, né? Dois conjuntos, aliás, um conjunto aqui de brinco e anel, né? Eu separei essa joia aqui, porque essa joia é uma confecção da própria joalheria. É uma peça com turmalinas, essas pedras coloridas que vocês estão vendo aqui em volta, e turquesas. E ao centro ela é toda super bem acabada com esses diamantes de chocolate para dar essa integração. Então é uma peça que tem também o anel, deixa eu mostrar aqui para vocês. E além dela ser delicada, ela é uma peça super diferente, exótica, uma cor para dar uma quebrada no nosso inverno. Esse azul turquesa, ele justamente quebra um pouco esse rigor das peças de inverno, né? Do inverno, do cinza, do preto, né? Dessas cores mais escuras. Eu estou usando aqui uma turmalina paraíba, também, que é uma pedra que está sendo muito cobiçada pelas mulheres, é uma pedra que está em extinção, e o mundo inteiro está querendo a paraíba agora. Simone, obrigado mais uma vez e parabéns aí pela nova coleção da Mona Lisa, né? Aliás, como eu disse aqui, a Mona Lisa é a primeira grife de joias presente na Bazar. Vocês entraram aqui logo depois que a Bazar abriu, né? Logo depois. A gente começou aqui, a casa ainda era diferente. Algumas partes aqui até nem existiam aqui. E nós, graças a Deus, a gente está há 12 anos já aqui, muito bem, com as meninas que são ótimas, são excelentes parceiras.
Esperamos ficar muito mais tempo aqui. No... É o único endereço da Mona Lisa em Curitiba. Aqui é exclusividade. Uhum. É só aqui mesmo, na Bazar. Olha, minha amiga Norma Camargo é comandante da Grift, outra grife de joias aqui da Bazar Fashion. E agora que eu consegui tirá-la um pouquinho aqui da cadeira, porque você estava só fazendo venda, né, Norma? Que, aliás, você está aqui para isso, né? É, na verdade, a gente tem que aproveitar os eventos, que são maravilhosos, diga-se de passagem. As meninas são campeãs em eventos. E a gente aproveita porque a época é perfeita, Dia das Mães, o pessoal vem de São Paulo, traz mercadoria nova, e as pessoas realmente, o clima ajuda muito, e a gente aproveita esses momentos para fazer o comercial da empresa, mostrar a mercadoria e, na maioria das vezes, graças a Deus, vender, né? Agora, hoje as próprias mães estão comprando ou estão só escolhendo e depois os pais, os filhos... ou as filhas vêm aqui para comprar? É, na verdade, eu não me prendo em Dia das Mães, porque Dia das Mães é todo dia. Eu me prendo muito na mulher da sua vida, como eu digo. Então, eu acho que toda mulher adora joia e toda data é data para presentear as mulheres. Então, muitas estão aqui escolhendo e dizendo, ó, quem sabe se ele me perguntar o que eu quero isso. E outras têm autonomia e gostam e levam na hora. Então, realmente, a gente tem que aproveitar as oportunidades. A Grift tem quantos anos? Acho que não chega a ter anos aqui na Bazar, né? Não, a Grift fez um ano de Bazar em dezembro. E eu estou muito feliz porque eu já fui parceira das meninas e nos damos super bem. E eu... tudo que eu faço eu encampo e realmente um pedacinho, 20 metros quadrados da Bazar é meu. Eu uso o meu espaço com muita alegria, com muita satisfação e acho que com muito bom proveito. Aliás, você andou recebendo altas propostas aí, mas recusou, não é? É, realmente fiquei muito feliz porque, afinal de contas, uma multinacional reconheceu o meu trabalho de 30 anos. Foi uma coisa para mim... glorificante, só que eu não posso mais fazer esse tipo de trabalho. Eu tenho que continuar fazendo o meu trabalho que eu sempre fiz, Norma Camargo, com a sua personalidade, com seu modo de trabalhar, com seus clientes direcionados. Eu não, de forma nenhuma, eu poderia mudar um modo de trabalhar de uma multinacional, como eu também não ia me adaptar a eles. Nem eles a mim. E você gosta disso aqui, né? De uma coisa mais intimista. Né? Lógico, eu gosto da venda dirigida, eu prefiro muito mais. Veja bem, agora hoje nós estamos doando o Cristo Redentor aqui para o sorteado, que vai ser uma das sete maravilhas do mundo. Essa gargantilha aqui, né? A gargantilhinha do Cristo do Corcovado. Que vai ser sorteada para quem comprou as latas de leite. Exatamente. Vou ter sorteio Mona Lisa, Bergerson e Grift. Junto com, parece que um vale compras, né? Compras de R$2.000 dentro da loja. E eu escolhi o Cristo Redentor, porque além de ser uma das sete maravilhas, só eu vendo. Então, só eu vendo. Cristo é exclusividade sua. É. Norma, então parabéns mais uma vez a Márcia, a Andréia e a Solange, né, por esse coquetel aqui em homenagem, por esse brinde que elas estão fazendo em homenagem às mães com o lançamento da coleção. Agora, você também é mãe, avó, né, e você já escolheu aí alguma coisa? Você está sempre chique? O problema é que nessa loja é um absurdo. Cada vez que você entra aqui tem alguma coisa para você escolher. As meninas realmente são maravilhosas, elas têm um acervo aqui dentro maravilhoso. Então é difícil você entrar aqui e não levar alguma coisa. Elas estão sempre de parabéns. Eu sou fã Zoca, da Márcia, da Andréia, da Solange. E acho que foi uma parceria. E, como eu disse, eu vim aqui para somar e não para dividir. E eu acho que estou somando. And all you'll say when you've kissed her is ooh.
Muito bem, chegou aquele momento de falar com as sócias da Bazar e hoje eu vou falar só com uma delas, com a Andréia Elmeire, que foi eleita aqui pela Márcia e pela Solange para falar desse evento, aliás, bastante movimentado aqui na Bazar Fashion, de lançamento da coleção Outono-Inverno 2013 e de brinde às mães. As mães e as avós, né, que são mães duas vezes, como diz o ditado, né? A Sandra Rinza foi uma... Aliás, a Sandra, eu vou começar com ela aqui. Andréia, segura aqui esse convite, só um pouquinho, por favor. Vou começar com a Sandra, que foi uma das avós homenageadas aqui com esse ensaio no ensaio do bazar. Né? Você está de top model. Eu e os quatro netos. As gêmeas, o André e o Francisco. Os quatro. Está aqui, né? Essa foto aqui embaixo, ao lado. Meu colo que não quis botar sapato, de jeito nenhum, não teve jeito. Mas, mesmo assim, ela fotografou e eu achei que ficou bem bonitinha. Está aqui do lado da Isaura Miller, né? Que está com o casal de netinhos aqui, a Lorenza e o menino... Luca, né? Luca, acho que sim. Aqui em cima tem a Estela e Slaviero, é isso? A Estela e os dois netinhos. E aqui em cima está a Odete Leão e a Ana Maria. Os netos também, né? Aliás, é uma homenagem, essa é a edição nova do ensaio de bazar, né, André? Isso, está sendo lançado essa semana, os clientes receberam junto com o convite e nós resolvemos soltar bem nessa época para homenagear as nossas clientes, mães e avós. E é uma geração que vem com a gente, né? Começou com as avós, agora dão as filhas, daqui a pouco estão as netas. Então, para nós é com sempre muito orgulho de estar chamando as nossas clientes para fotografar, que a gente vai curtindo cada momento, participando. Quer dizer, a gente acompanhou a gravidez das filhas, dos netos, né? Acompanhamos essas crianças crescendo, hoje estão aqui tirando foto. Tem bebê circulando aí na Bazar hoje, né, que eu vi. É, tem bebê circulando na Bazar, é bem isso. A gente se sente muito feliz, porque quando eu comecei a comprar na Bazar há 15 anos atrás, eu ainda não era avó. É. E foi indo, e agora já como avó, minha filha também, minhas netas, e a gente segue sempre junto com a Bazar, que é uma maravilha. André, eu estou vendo que esse azul aí está predominante hoje aqui em algumas mulheres, né? Isso, esse é o azul do inverno, né? A Sandra está... Eu uso Bazar Fashion, né? Ela está usando o azul do inverno, realmente. Lá em cima tem uma arara só com essas cores. Isso, tem uma sala toda dessas cores. Nós, quando procuramos fazer as nossas compras, como nós somos umas multimarcas, nós elegemos uma estampa e nós elegemos cores para trabalhar, para a loja ficar mais harmoniosa na hora de arrumar e as nossas cores preferidas. E esse azul é um deles. A própria Márcia hoje está com um casaco. Isso, a Márcia está com o casaco da Karina Dueck, com o mantô da Karina Dueck, azul bique. Azul? A gente chama de azul bique, né? Tem vários nomes. Cada estilista elege um nome para o azul. Cliente da Bazar há 15 anos, quer dizer, a Bazar abriu as portas, você já... Eu já entrei, eu estava na porta esperando para abrir, já entrei e há 15 anos a gente está aqui com elas. Mas era uma Bazar muito, muito diferente da de hoje, gente, né? Hoje é maravilhosa, sempre foi, mas claro, foi evoluindo com o passar do tempo, as marcas novas vieram e elas têm muito bom gosto, como sempre com coisas lindas, com novidades, então não tem como a gente não seguir, não tem como a gente não continuar comprando aqui. E esses eventos fazem a diferença, né? Porque as mães são muito bem tratadas aqui, né? Nossa, sempre. Não precisa nem vir a nenhum evento. Quando você passa aqui, entra para tomar um cafezinho, já é uma delícia. Aliás, a gente às vezes até marca à tarde, vamos lá tomar um cafezinho na Bazar. Então as amigas vêm aqui, tomamos um cafezinho e vemos as novidades, que sempre tem novidades. Então é uma delícia estar aqui. Andréia, mais uma...